Pessoal, textura da massa, a gente acertou a mão nessa aqui, ó. Caindo a colher, ó. Tá? Não tá aguada, mas tá mole, ó. Essa é a textura ideal. E o bico lá do espremedor, cortamos meio chanfrado, chanfradinho, de 3 centímetros. Vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. Bico, cortamos ele chanfrado. Para aumentar o tamanho, deu 3 centímetros essa boca aí. Agora dá para trabalhar mais rápido, ó. Tijolo deitado, ele, no caso aí, ele ficou com a largura de 14, a altura dele, no caso aqui, ficou de 9. 9, 14, 29. O nosso padrão de tijolo 6 furos aqui. Pessoal, aqui o travamento mais importante, né, que eu tava falando, é a coluna, certo? A coluna, quando ela for enchida, ó, tá vendo esse distanciamento que eu tô deixando aqui? Fazer uma capa boa nessas colunas aí, e ela vai entrando aqui nos tijolos. Esse é o maior travamento que vai ter. Conforme ela vai entrando aqui, ela já vai secando. Então ele não vai passando para lá. Eu vi o pessoal perguntando aí sobre isso, tá? Vi em outros vídeos, o pessoal perguntando: ah, mas não tem cabeçamento, o concreto vai embora. Não vai. Conforme ele vai entrando aqui, já vai secando. O tijolo já vai puxando. Então a função é já é normal isso aí. Aquele travamento em cabeça de tijolo lá é balela, tá? Galera, o procedimento é tão tranquilo aqui, tão bom, que meu pai não aguentou, teve que vir aqui dar uma testada no trem, ver se é bom mesmo. Com dois aí o trem rende mesmo. Pessoal, a gente já fez as contas aqui ontem e hoje, né? É, tá dando para sentar aí com cada pacote de argamassa de 20 quilos, argamassa C1, marca que a gente está utilizando é a Ceramfix,
pode estar utilizando qualquer um. Eu fiz testes com a Ceramfix, então foi bem. Ela tem um preço acessível. À vista aí você vai pagar nela esses R$5. Dependendo do lugar, se for comprar parcelada aí na material de construção, você vai pagar uns R$7 nela, igual eu paguei. O rendimento está sendo aí de 115 tijolos nessa forma aí. No caso de comprida aí, tá pegando 29 centímetros. Então tá fazendo aí 115 tijolos por pacote de argamassa. A cada R$5 ou R$7 aí, você está assentando. Então o rendimento é muito bom. Desperdício aqui é perto de zero, né? Que cai pouca coisa, alguma coisinha ou outra que cai do bico. Tá bom demais, moço. Todo mundo trabalhando.
Aí, estamos preparando mais um traço aí. Traço concreto para as vigas, né? Concretão bruto. A medida do traço é 1x2x3. É 1 de cimento, 2 de areia por 3 de brita. Beleza? Pedra é mais do que areia, viu, gente? Tem gente que acha que é mais areia, mas não é. É brita, a pedra. Estamos usando a brita 1 aqui. Do lanche, ó. Tamo aí, subindo. Já fez a viga. Aí, irmã Cida e a Mayara preparou o lanchinho pra nós aí, né? Cachorro frio. Mais um dia aí na obra. Graças a Deus, firme e forte. Vamos que vamos. Fazendo aqui um concreto aqui, pra encher mais. Mas aquelas caixarias que a gente montou hoje. Deus tá abençoando com a chuvinha que tá vindo ali. De boa. Trabalho de chuva é muito melhor do que no sol. O sol tá doído. Dá uma refrescadinha agora porque eu acho que vai cair uma aguinha. Olha lá. Ó, oh, bitorneira. Aí gosta da água, menino. Bora aí para mais um dia de serviço. Eu vou deixar com o pedreiro pro servente aí. Tem que presir lá. É dia de plantão. Bom dia, galera. Bora. Bom dia! O sogrão tá aí olhando a obra aí pra ver como é que tá ficando. Eu sou o mestre de obra, né? Então, mandando ver aí. Vamos ralar aqui. Mestre de obra é bom, ó, limpinho, não pode pegar em nada. Aqui só manda.